Caragor, vou bem praticar minha luta com a força deles. Na próxima briga que nós tiver, tu fica do meu lado e vai contando quantos eu mato. Vou estar muito ocupado somando corpos só meus. O cheiro de carne fresca sempre atrai os abutres. E eles costumam viajar em bando.
Temos que ir. Agora. A rainha ficará feliz com a visita. Estamos aqui. Lady Marwyn, rainha da costa. Mãe! O guardião caído do portão negro. Aproxime-se. Sua filha disse que tem uma coisa para mim. Não para você, Talion. O tempo está se esgotando. Muito em breve, o Senhor do Escuro e seu exército marcharão sobre toda Mordor. Mas um grande poder pode ser despertado para impedir isso. Por isso me chamou. Entre na cicatriz de Morgoth. Retire o artefato élfico dos Ghouls. Encontre o anão. Seja forte, mãe. Qual é a doença da sua mãe? Ninguém sabe. Ela piorou depois das viagens. E não existe remédio? Existe, mas o acampamento foi atacado. Preciso achar o caminho para a cicatriz de Morgoth. Há uma boa chance de encontrarmos o rastro dos Ghouls naquela caravana saqueada que vimos na ravina.
que sobrou é aquele caixote de peixe podre. Hein? O que foi isso? O guardião! Eu... Já peguei! Como a rainha conhece seu passado? A antiga sabedoria é visível apenas no mundo dos espíritos. Ela enxerga os dois juntos. Então talvez ela nos leve àquilo que procuramos. Eu vejo a luz da lua aqui como efílio. Estas pedras são fragmentos de um passado quase esquecido. A natureza prospera em Mordor. Nunca pensei que teria tanta vida em Mordor. É assim que o Senhor da Escuridão alimentará as tropas. Sua verdadeira forma. Ela quer despertar o Criador dos Anéis do Poder. Thank you.
pelas águas brancas do Anduin, pelas cores tantas que brilham em clarão, que agora Nurnen olhe para Marwyn, ao meu dom da segunda visão. Possam os elementos da terra, do fogo e do ar abrir passagem ao invisível sem mal. Espíritos de Valinor, ouçam minha prece e concedam novo poder à Rainha da Costa. Estes homens tribais estão desesperados. Farão de tudo para resistir aos Uruks. Temo que Lithariel jamais se renderá. Sua honra condenará a todos. Viu aquela coisa? Tudo é melhor que um animal. Fica quieto e trabalha. Um bem leva a outro. Nani Hir Gelaim Mordor. É só um monte de pedra velha e esquisita. Nem sei o que é que os Uruk tem tanto medo. Sua larva miserável. Aposto que eu bem jogava a cabeça de um escravo pro ar e os arqueiros faziam alfineteira dela antes até que batesse no chão. Tem uma cabeça aí sobrando? A gente faz um teste. Alguma coisa se mexeu pra lá! Guarde essas ideias sombrias. Precisa de esperança.
Não pare de lutar, Guardião. Coisa lá nele que faz o Uruk mais valente sair da batalha borrado de medo. Sabe o que eu odeio? Odeio cada um de vocês, vermes! Tantos Uruks mortos. Eu tenho que agradecer aos Ghouls antes de matá-los. Ghouls são como abutres. Eles comem tudo, mas deixam algo para trás. Temos que encontrar os rastros dos Ghouls. Aquele guardião tá perto. Tu parece assustado. Melhor não, ou eu vou roubar o trabalho do guardião acabando com a tua alma. Ali está o rastro. E uma coisa se mexe. Sombra. Não sei o que é, né? Mas bem custa ter sido o guardião. Como é que nós leva os batedor de Murray pra cilada? Eu posso pedir ajuda que nem homem. Socorro! Socorro! Vocês não soam nada como homem sujo. Estripam escravo. Os gritos atraem o resto. Caçador, que é bom de lança, mete bronca em qualquer presa que chegue. Ouvi umas histórias de revolta em Udon. De escravo contra mestre Uruk. Foi o nunca morto deles derrotar uma reta. E já vejo medo no olho dos soldados. Hora de lembrar Gondor que os Uruks mandam. Chama isso de luta, Tark? Adivinha só, ainda tô aqui de pé. Yeah.
Kedin Valar! Esta fossa cheira à morte. Esta deve ser a cicatriz de Morgoth. Reconheço esse cheiro medonho. Rastejantes noturnos. Nas entranhas da fera, furtividade é minha melhor arma. Ficar no alto vai me manter fora de vista. Os ghouls temem o fogo tanto quanto a luz. Podemos usar aquela chama se as coisas complicarem.
feito pelo próprio Senhor da Escuridão. E sujo de sangue da minha família. Fomos traídos. Seu poder arde como a força de um farol e poderá arrasar toda a Terra-média. A terra está somente em nossos ossos. Por Goldor! Que criatura é aquela? Eles vão insistir. A terra está somente em nossos ossos. Tempestade passou. O perigo ainda não. P
Temos que sair dessa escuridão. Aquelas chamas vão detê-los. A entrada está próxima. Assim como nosso fim, se não a alcançarmos a tempo. Pena encerrar sua carreira militar no bucho de um Gu, hein? Sou Thorfinn, caçador de feras. E aposto 10 canecas que pegou o tesouro que eu procurava. Bom, eu fico muito agradecido pela sua ajuda. Mas isso não te garante direitos de proprietário. É seu! Eu encontrei outra coisa muito mais valiosa. E que coisa seria essa? Meu novo parceiro de caça. O que você quer? Não me interessa, mestre anão. Mesmo que leve você ao cinzel que pertence a esse martelo? Toda criatura tem sua isca, não é? A diferença é que a sua é muito velha. Bom, se a emoção da caçada chamar sua atenção, minha tenda fica logo ali. Reencontre o anão. E quanto à sua visão, Celebrimbor? Eu usei tudo o que ele me ensinou e forjei os três em segredo. Água, ar e fogo.
sumirão na batalha, ou o chefe me come a cabeça no jantar. Seu Shrek, imundo! Obrigado. Obrigado, guardião. Deixou esse bando de pele mole aí no chão, por quê? O capitão que me mandou ir caçar Karagors. Praticando matar inimigo. Obrigada. Encontrei o martelo de Mithril. Suas chamas podem me mostrar por que minha alma não morre. Não.
vítima de um sacrifício de sangue. Podemos quebrar a maldição. Destrua a Mão Negra e seus seguidores e reclame Mordor. Ninguém de Gondor vai vir me ajudar. Você não precisa deles. Seu poder gera seguidores. Quer queiram, quer não. Tropas orques. Como? Como eu faço isso? Suas respostas estão na fortaleza próxima, mas o que busca não vai se demorar lá por muito mais. Marwyn decretou velocidade. As visões do futuro não se questionam. Marwyn decretou velocidade. As visões do futuro não se questionam. Marwyn decretou velocidade. As visões do futuro não se questionam.
Marwyn decretou velocidade. As visões do futuro não se questionam. Não são eles que buscamos, e sim o que levam. Eu vou salvá-los de qualquer forma. Não deixe suas emoções cegarem você. A rainha disse que nossas respostas sobre o exército orc estão nesta fortaleza. Se marcarmos os arqueiros, podemos montar nosso exército e salvar aqueles homens. Devo apresentar as tripas deles à luz do dia? Pode me matar, mas a escuridão nunca dominará a Terra-média! Gondorianos, nossos invasores! Homens, nossa praga! Estes vilões tomam nossa... Sua mente é minha. Agora pegaremos a você de volta. E a vida dele junto. É quebrar o espírito, depois a espinha. Pescoço? Cabeça? Tripa? Como vamos fazer eles sangrarem? A rainha disse que nossas respostas sobre o exército orc estão nesta fortaleza. Se marcarmos os arqueiros, podemos montar nosso exército e salvar aqueles homens. Olhem para esses homens! Aqui para matar a gente? Hoje não! A era dos homens acabou! Degolar eles é muito rápido! Já vi eles! Vem brigar! A rainha disse que nossas respostas sobre o exército orc estão nesta fortaleza. Se marcarmos os arqueiros, podemos montar nosso exército e salvar aqueles homens. Você veio para o lugar certo! Estou pronto para morrer. É? Você ouviu isso? Sua mente é minha. Eu sirvo a você! Eu vou apresentar as tripas deles à luz do dia. Gloria Marwyn, a rainha da costa! Ela vingará a nossa morte! Seja o que for! Gondorianos, nossos invasores!
Homens, nossa praga! Esses vilões tomam nossas terras, mas não mais! Agora, pegaremos elas de volta! E a vida deles junto! Tripa! Como vamos fazer eles sangrarem? Você foi feito para sentir medo. Olhem para esses homens. Aqui para matar a gente. Hoje não! A era dos homens acabou! Olhe para a luz nos meus olhos. Veja as chamas azuis que o salvarão. Se quer ver o quanto eles sangram, você veio para o lugar certo. Devo apresentar as tripas deles à luz do dia? Gondorianos, nossos invasores! Homens, nossa praga! Esses vilões tomam nossa terra, mas não vai! Agora, pegaremos elas de volta! E a vida deles junto! Salve, Senhor do Escuro! Salve, Mão Negra! Coisa da minha cabeça! O poder da minha visão penetrará seus desejos mortais. Como vamos fazer eles sangrarem? Deixe sua mão ser levada pela luz prata. Se quer ver, veja as chamas e seja guiado à sua redenção. Certo. Você irá obedecer. Foi a senhora da Costa que o enviou para nos ajudar? A rainha avisou para esperar até o fim da batalha. Então os orques nos acharam. Eu te disse, as visões dela sempre acontecem. É, mas eu disse para você não... Eu vim buscar uma coisa. A rainha Mary nos enviou para achar isso. Thank you.
O Guardião sabe que nós é muito. Uma coisa é matar esses Uruks. Outra diferente é fazer deles nossos seguidores. É uma dádiva. Podemos usar a arma do inimigo contra ele. Olho nele! Aquieta! Senhora Murray. Por que retornou? Sua tarefa ainda não terminou. Como você sabia onde encontrar isso? Ele mostrou pra mim. Você ainda não me disse o que quer em troca. Apenas aprenda o que você de fato é capaz de fazer. Encontre o líder dos orcs, faça dele um chefe e os soldados dele serão seus. E pra onde eu levo esse meu exército? Traga-os para mim e eu lhe mostrarei. Pediu um exército pra gente. Não criaremos um exército. Nós comandaremos um. Precisamos de um capitão Uruk para dominar e trazer pro nosso lado. Há um feitor perto daqui chamado Grublik. Faremos ele servir à nossa causa.
Onde houver escravos para serem torturados, vamos achar esse capitão. Fica bem aí. Mais do que esperava. Mais para matá-los antes de isolarmos o capitão. Mais escravo morreu hoje de manhã. Vinga as escravos mais fortes ou você vai entrar no chicote. Seus gritos, pelo menos pra mim. Já pra você, não sei, não. Ataquem ele! Não te mexe! Não se mexe! A gente vai te fazer em pedaços! Precisamos dele vivo. Não pode ser outro Ratback. Este Uruk precisa ser um líder de verdade. Oh!
Mais escravo morreu hoje de manhã, capitão. Me traz escravos mais fortes, ou você vai entrar no chicote! Renda-se a mim! Junto com qualquer Uruk que se meter entre a gente. Vamos ver quem vai esvaziar primeiro. Não pode matar todos nós, seu idiota! Sabe sobre dor. Não mate ele. Na próxima, guardião, deixa que eu te pego. Mais do que esperava. Mais para matarmos antes de isolarmos o capitão. Mais escravo morreu hoje de manhã. Me traz escravos mais fortes, ou você vai entrar no chicote!
não sabe nada de sofrimento. Mas eu posso te mostrar. Morde ele! Arranca um pedaço! Hoje você morre. Você não passa de um globo. Grublik. Thank you.
Minha casa élfica que desconheço. Será esta minha herança? Você serve ao Senhor Brilhante! Está feito. Ele é nosso. Agora esse capitão precisa se tornar guarda-costas, se quiser ser chefe um dia. É da primeira trovoada que logo nasce uma tempestade. Escravo fujão! Te mostro força! Esse é teu fim!
Pede piedade! Pede! Devo ter espantado o Tark para longe. É só um monte de pedra velha e esquisita. Comigo ou vão entrar na espada, vermes? Te falta a força de um capitão, verme! Preciso ajudar o Grublik a eliminar todos os que o desafiam. Preciso ajudar nossa marionete antes que cortem os fios. Eu preciso ajudá-lo na luta. Corrupção! Nosso protegido usa o medo como arma. E nós somos seus aliados invisíveis. Uma sombra que fica por perto e observa tudo. Assim são os elfos. Ou fica do meu lado! Ou fica morto no chão! Nosso capitão luta bem por nós. Sob o meu comando, ele conduz os Uruks de Mordor. Mata pra mim que é a serviço do Senhor do Escuro! Conquistei os fracos! Agora juntem-se a mim! Quem se opor a mim vai pagar com sangue! Vamos à luta!
salve o capitão! Que nós não morra! Nós luta por Uruk mesmo! Agora que temos um caçador, vamos seguir nossa presa. O chefe escolheu nosso capitão. Então ele escolheu a morte. Nossa maior vantagem vai nos preparar para a batalha. Do escravo era insosso pro meu gosto. Isso que é mais gostoso enquanto ainda tá batendo. Escute o que falam. Feras selvagens. A selvageria deles será nossa ordem e nosso triunfo. Já tô vendo ele! Então acha que me pega? Fugiu e agora tem que ir lá, trazer de volta. Eu tô sempre com fosto de sangue na boca. Olha, o guardião. Atrás dele. Vou levantar o farol. O chefe tá sempre com esses guarda-costas do lado. Ou nunca morto anda perto. Ele tá em cima, o guarda-costas. Uma coisa. O chefe escolheu nosso capitão. Então ele escolheu a morte. Nossa maior vantagem vai nos preparar pra batalha. Guarda-costa novo, o Grublik, é duas vezes mais carniceiro que o outro. Isso me enoja. Eu perdi minha família para esse mal. Usar o mal contra ele próprio é uma retribuição à altura. A rainha está certa. É muito sábio usar a brutalidade dos Uruks contra eles mesmos. Ah! É ali! Mata ele! Foi somente o Grublik levar a promoção que tá se achando melhor que nós. Vamos ver quando eu meter a faca nas costas desse clã. Escute o que falam. Feras selvagens. A selvageria deles será nossa ordem e nosso triunfo. Charge! Charge! Charge!
tirar a carcaça da cripta, mas vou te jogar lá de volta pra sempre. Quando meus amigos... Você verá o que é torto quando meus amigos chegarem. Vencer todos nós, guardião! Força não deve ser dispersa e sim reunida. A rainha nos mostrará como. A estratégia da Marlin está dando bons frutos. Um exército para enfrentarmos a escuridão. Um espelho voltado para si, pronto para se partir. Devemos falar com a Marlin. Ela deve ter mais instruções. Que posso enfim vê-la, minha filha. Sua mãe estava sob o feitiço de um mago muito poderoso. Talion, sinto muito. Acabei prisioneira dentro do meu próprio corpo. O que você viu em suas visões? Eu vi os servos de Sauron. O Torre. E o Mão Negra. Eles causam muito sofrimento.
se deseja saber onde eles estão. Do outro lado do Mar de Núrnem. E as tropas? Muito fortes. Forte o bastante para nos derrotar. Então vamos precisar de um exército. A doença ainda lhe aflige. Descanse, mãe. Farei os preparativos para deixarmos Mordor. Saruman é um dos Istari. Com o poder do Anel, ele poderia ter reunido um grande exército para desafiar o Senhor do Escuro. E é isso que devemos fazer. Ainda que uma guarnição não forma. Faltam mais chefes para termos um verdadeiro exército.